Esse vídeo tinha que ser assessoriado pelo meu advogado, porque o que eu vou falar aqui provavelmente não vai estar muito certo, não. Mas vamos lá. A TikToker Lia Mercy fez um vídeo que viralizou na internet, tá todo mundo comentando esse vídeo, e aconteceu aqui no Rio de Janeiro, né? Tinha que ser Brasil, na verdade, para esse tipo de coisa acontecer. Basicamente, ela faz o que muitos brasileiros já fizeram ou fazem todos os dias, que é furar o trem. Você simplesmente entra lá sem pagar, sabe? Você pula catraca, pula muro, sobe a plataforma. Quando eu era pequeno, olha só essa história que eu vou contar pra vocês. Isso aqui realmente aconteceu. Quando eu era pequeno, a gente, como escola, né, criança e tal, tipo, tava na quinta série, né? Então já era um pouquinho grandinho. A gente foi fazer uma excursão até a Pinacoteca de São Paulo. Para fazer a excursão, a gente tinha que pegar o trem, a gente não teve ônibus. E para ir lá, a gente, em vez de pagar a passagem, a gente tinha uma escadinha, tava tudo pronto praticamente para pular o trem, sabe? E aí essa escadinha levava a gente direto lá para a estação. Foi a primeira vez que eu pulei a estação de trem na minha vida. Foi por causa da escola oficial, entre aspas, né? Porque a professora levou a gente, aí deu uma volta assim na estação de trem, aí a gente foi andando pelos trilhos e aí chegou lá, tinha uma escadinha que subia para a plataforma. Cara, isso parece bizarro, mas isso realmente aconteceu já, na minha vida pelo menos, né? Foi essa a primeira vez que eu pulei, tipo, quando era bem criancinha mesmo, né? Tinha uns 10 aninhos, talvez, nem lembro quanto que eu tinha na quinta série. De qualquer maneira, voltando aqui para a história aí da Lia. Ela basicamente tá reclamando do Brasil aqui, aliás, do Rio de Janeiro especificamente, ter uma tarifa absurda pro trem. Aumentou o preço do trem aqui recentemente, vai fazer uns 2 meses, que o trem agora no Rio de Janeiro tá custando R$7,50 a passagem. E você deve pensar, tá, mas deve ser um puta de um trem, né? Na verdade, não. O trem do Rio de Janeiro é um dos piores do Brasil. São trens que demoram muito para chegar. Pra você ter ideia, uma vez eu fui pro ramal de Deodoro e eu tinha que pegar o trem lá. E cara, meu irmão, eu tava voltando da casa do tio Ramos, né? E aí eu peguei o trem lá no Jacaré, aí eu fui para Deodoro, aí eu ia fazer uma transição para outro lugar, né? Para outra linha, pegar a linha de Japeri, que era onde eu morava na época. Meu irmão, cara, foi 70 minutos de espera até chegar o próximo trem. 70. Sabe o que é você ficar na plataforma de trem esperando 70 minutos para chegar um trem para te levar para o lugar que você quer? É absurdo, o trem do Rio de Janeiro é absurdo. E lembrando que a linha do Rio de Janeiro não é tão grande também, tá? Você imagina, nossa, deve ser uma baita linha que nem a de São Paulo. Chega nem perto da linha de São Paulo, ele só vai para cima e pra baixo, pronto, acabou. Essa é a linha do Rio de Janeiro. E outra coisa mais ainda é que aqui no Rio de Janeiro não tem integração com o metrô. Então em São Paulo, se você paga uma passagem lá de R$ 5, você entra no trem, você vai para qualquer lugar da cidade. Você pega dois metrô, pega monotrilho, pega um monte de coisa, pega até ônibus, alguns ônibus que tem integração com o metrô lá. Então você pode fazer muita viagem. Para você ter ideia, de São Paulo, você pode morar no interior, pega o trem, desce lá no Jabaquara, acho que é o Jabaquara, é o Jabaquara, e pega um ônibus ali e vai pra praia, basicamente. E tipo, você gasta 5 contos mais o valor do ônibus lá, que na minha época era R$ 15. Então, com R$ 20 você ia pra praia em São Paulo, de qualquer ponto, do interior pra praia. É meio absurdo você pensar que o transporte público lá é tão superior, mas é, né? Aqui no Rio de Janeiro, não, pra você pegar o metrô, você tem que sair do trem e pagar de novo. E lembrando que aqui no Rio tem algumas opções, sim, de você não pagar. Caso você tenha lá um cartão especial e tal, mas enfim, em geral, não é um negócio tão simples de você entender. E caso você não use tanto transporte público, você não vai conseguir lidar muito bem com isso. Chegou o ponto de que hoje em dia, cara, para você fazer certos percursos, você, por exemplo, se eu quiser sair daqui de onde eu tô e ir pro Méier, vai sair mais barato eu pagar o Uber e vai ser muito mais confortável eu pagar o Uber do que eu pegar o trem. Olha só que absurdo, tá? O sistema do Rio de Janeiro, né? Então, obviamente, as pessoas, né, tão putas com isso. E aí a Lia fez esse vídeo zoando mesmo, deboche demais. Ela sobe lá no ônibus, no trem, compra uma cerveja com o valor da passagem, coisa do tipo, zoa bastante. Mas, tipo, todo mundo vai concordar com ela, todo mundo vai achar que ela tá certa. Porém, você deve entender que certas coisas não devem ser feitas, e principalmente gravadas. Então ela acabou arrumando provas contra ela nesse caso especificamente, né? E obviamente a Supervia, a empresa que cuida aqui do Rio de Janeiro, fez uma notícia crime contra ela.
essa notícia crime, para muitas pessoas, deve achar, pronto, já ela tá presa. Não, não, calma, ela não tá presa. Ela vai ter que responder a isso, né? Isso vai ter investigação. A notícia crime em si não é nada demais. É tipo abrir um boletim de ocorrência que ocorreu um crime ali. Que o crime seria justamente ela furar o trem, né? Passar a passagem, passar sem, pela roleta sem pagar passagem. E aí a polícia vai investigar, a polícia vai chegar à conclusão de que realmente aconteceu, e aí ela vai ser indiciada. Provavelmente ela vai ter que pagar alguma cesta básica, alguma coisa assim. Que geralmente é assim que fica, né? Esses crimes, vamos dizer assim, mais simples, né? Mas enfim, no geral, se você vai fazer esse tipo de coisa, eu acho que agora que entra a parte que o advogado deveria me assessorar, porque eu vou falar coisas que provavelmente podem ser crimes também. Mas em geral, você não deve filmar esse tipo de coisa. Você, na verdade, agora eu tô pensando, se eu estou cometendo um crime de falar para as pessoas não filmarem que elas estão cometendo crimes, então eu estou cometendo um crime também. Mas bom, o ponto de vista é que você não deve pegar e criar provas contra você, por mais que a maior parte das pessoas façam isso. Agora pensando bem, eu acabei de admitir que quando eu era criança eu pulei, então provavelmente... Não, já prescreveu esse aí, prescreveu esse aí. Eu, tá, pô, vamos trabalhar junto aí, pô, me ajuda aí, me ajuda a te ajudar, pelo amor de Deus. Mas em geral, as pessoas têm reclamado bastante. E o que tem mudado isso? Nada, nada. No Rio de Janeiro, na verdade, é assim. Aqui acontecem as piores coisas e o governo jamais muda isso. Sempre continua do mesmo jeito, infelizmente, e esse vai ser um caso que provavelmente não vai mudar também. Mas fica interessante a história, né? Tipo, que realmente isso acontece o tempo todo no Brasil. Ela acabou se filmando, fazendo isso, colocou como conteúdo. Deve ter ganho bastante visualização, né? Tipo, milhões e milhões de visualização. E se ela converteu isso em dinheiro pra ela, provavelmente é mais do que um mês de passagem, né? Então dá pra pagar tranquilamente aí as cestas básicas que ela vai ter que pagar caso chegue a esse ponto. Mas mesmo assim, né? Eu achei o pior foi a Supervia falar: não, mas se você não tem dinheiro pra pagar, pede a nossa tarifa social, é R$5. Meu irmão, R$5, cara, você, R$5 por passagem de trem? Tá de brinco com a minha cara? O trem aqui não faz nada, pelo amor de Deus. R$5, tá caro pra cacete ainda. Se fosse R$2, R$3, sei lá, aí beleza, até falaria, tá, melhor que nada, né? Mas R$5, tipo, abaixou R$2 do valor completo. E os caras falam, não, porque isso, meu Deus, cara, o governo aqui é foda, mano, né? É triste esse tipo de coisa, viu? É triste. Aí eu te pergunto agora, e aí, cometa crimes aqui no, nos comentários, dizendo se você já pulou a estação de trem ou se você pula a estação de trem. E aí, o que, que você acha disso? Muito obrigado por assistir, um grande beijo, a gente se vê depois.